Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo Vlog Social. Juliano Casaré, ator da Globo, pode ser demitido e retirado de Pantanal. Ele se recusa a tomar vacina contra a Covid. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha. Vlog Social, notícia começando. Oi, gente. Juliano Casaré se recusa a tomar vacina e pode perder seu trabalho em novela na Globo. Segundo o colunista Léo Dias, o ator de 40 anos não se imunizou e pode ser cortado do remake de Pantanal. Ele estaria confirmado para viver o peão Alcides na versão original interpretado pelo ator mineiro Ângelo Antônio. E como a Globo tem seguido em risca todos os protocolos de segurança em relação à pandemia, o corte não é descartado. Já o site Notícias da TV chegou a entrar em contato com a assessoria de Casaré, que informou que não tem nada a declarar sobre o assunto. A Globo se limitou apenas em dizer que não começou a divulgar informações de Pantanal ainda. O perfil de Juliano no Instagram, no qual há uma publicação sobre vacinação, recebeu diversas mensagens críticas sobre o comportamento do ator, que, segundo o colunista Léo Dias, não quer ser chipado. Bom, quem toma vacina contra a Covid é chipado, sim ou não? Qual sua informação? Qual sua ideia? Curte e comenta. Bloco Social Notícias. A gente volta com mais.